my reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every last pain away. Nothing on our loving, maybe time told us that we were different. Did it break you down? Fala aí, galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do GTS Polícia. Bom, vamos para mais uma patrulha aí com a polícia de Israel. Hoje estamos de Sonata. Olha aí que viatura linda, hein, pessoal. Sonatão top, hein. Polícia, dá para entender porra nenhuma aí. Que viatura legal, vamos ver em primeira pessoa. Daorinha. Bom, pessoal, já vai deixando aquele like aí, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, confere a playlist e vamos nessa. Vamos trabalhar. Bom, já tem uma ocorrência aqui pra gente fazer, pessoal. Fazer uma escolta aí de uma ambulância. Vamos chegando aí. Tá logo aqui na frente, velho. Tá na frente do caminhão. Vamos. Vambora. Olha aí, ambulância de Israel também. Top, hein? Vamos abrindo o caminho aí. Provavelmente a gente vai pra Palito Bay. É lá mesmo, cara. Lá tem um centro médico aí. Espero que esse motorista seja mais inteligente, né, velho? Vamos abrir caminho aqui. Vai, cara, vai, vai, sai, pô. Boa. Pelo menos aqui na estrada ele tá inteligente, né? Vamos abrindo o caminho e dando uma olhada aqui, né? Ver se o cara tá vindo direitinho aí. Vai, mano, encosta isso. Nossa, captou, velho. Putz. É só elogiar, pessoal. A gente não pode elogiar, mano. O cara tava vindo certinho e me faz uma curva dessa, velho. Nossa, pedi um resgate aqui. Um resgate por resgate. Nossa, cadê a vítima, velho? Ih, caraca, cadê a vítima, velho? Pô, mano, tá de parabéns você, hein, cara. Foi só elogiar. A porta tá emperrada, velho. We have a disturbance in Sandy Shores. É no way, né, velho? Que bom. Não tem mais nada pra gente fazer nessa ocorrência, velho. Puta, a gente já tava chegando, velho. Deixa eu ver onde é isso. Ih, caraca, é Sandy Shores, velho. Vou atender essa ocorrência não. Citizens report, medical aid requested in the Chilliwack Mountain State Wilderness. Bom, vamos nessa. Infelizmente não deu pra gente concluir a escolta, né, velho. As frutinhas aí. Ih, mano, o que esse cara tá fazendo, velho? Encosta aí, velho. We have units requesting air support over Palito Fort. Uma perseguiçãozinha pra animar, né, velho? Eagle 7, we're arriving over the target coordinate. Tentar acertar esse pneu aí. Acertei, beleza. This is air support. Suspect heading north. Opa, desistiu já, filho? Desce, Brad Pitt, vai, vai pro chão, mano. Deita no chão, cara, vai. Pro chão, perdeu. Nossa! Caramba, mano. Cadê o cara, velho? Tá vivo, filho? Vai pro chão, mano.
Mano, o pessoal tá tudo capotando hoje, velho. Cara, que susto, mano. Quase sobra pra gente também, né, velho? Beleza, John Bradley. Vamos conduzir, vai. O DP tá logo ali, velho. Olha aí. Nem danificou a viatura, cara. Entra. Cara, eu tomei um susto, mano. Pensei que ela ia capotar em cima da gente. Tanto que eu recuei um pouco, mas mesmo assim ainda a gente foi atingido, velho. Olha aí, danificou a lateral da minha viatura toda, cara. Amassou tudo, velho. Ai, ai, hein. Eu não sei quem é o pior, pessoal. Diz aí nos comentários o que vocês acham, mano. Se for o motorista da ambulância ou se foi esse cara aí que chegou no apoio, né, velho? Eu ainda acho que foi a ambulância, né, velho? O cara com paciente no fundo e dá essas capotadas, mano. Deixa eu consertar logo a viatura aqui. Ai, ai. Bom, vamos nessa. Sonata. Sonatinha bonita, cara. Tem um símbolo aí no vidro, legal, velho. Agora eu fiquei curioso pra saber o que é que tá passando aí no letreiro digital, né, velho. Não faço ideia. Eita, velho, começando a sumir a textura, velho. O jogo tá no ultra, velho, tá mó bonitão. All units, we've got a disturbance in Palato Bay. Tá, pessoas andando com... Caramba, com rifle, velho. Dessa vez eu vou chegar com arma de fogo, velho. Ou não, vamos tentar desarmar o cara aí. Vamos com o taser, eu tento desarmar o cara e puxo logo minha arma de fogo aí, caso ele revire, né, velho. O cara tá com rifle, pessoal. Olha o indivíduo ali. Ah, bom que ele não vai nem ver a viatura chegando, velho. Mentira, ele viu. Vai, maluco, solta a arma. Que arma é? Caramba, a minha é boa, hein, velho. Só se tem um resgate aqui, mas... Não vai adiantar não, hein. Respond code 3. Bom, nós tentamos prender, né, pessoal? Usei a força não letal aí, consegui até usar o taser, mas... Depois um indivíduo tentou tentar contra a nossa vida, né, velho? Teve que usar arma de fogo mesmo. Vamos ver se os caras conseguem fazer um milagre aí. Nossos paramédicos bugaram, mano. O paraquedista tinha modelo. Give them some room. Opa, foi mal, mano. Vambora, vambora. Ninguém viu, hein? Ah, velho, não teve nada, mano. Não teve nada. Tá, vamos sair um pouco aqui de Sandy Shores, cara. Sandy Shores não. Palito Bay. Dá só uma olhadinha aqui no banco, ver se tá tudo em ordem. Bora, filho. Ai, ai, hein. Caramba!
Bora. Ele só precisando de apoio, hein? Pegar logo a arma de fogo aqui. Vai, mano, abriga. Nossa, a mulher me atingiu aqui, cara. Nossa, ainda bem que atravessou, cara. Quase morri aqui. E aí, amigo, tá de boa, velho? O cara tá ferido também aí. Cadê a mulher? Putz, nem vi que arma foi, velho. Acho que ela tava com... Não vi, velho. Se ela tava de pistola ou se tava de fuzil, velho. Não é por aqui que tem um caixão enterrado, velho. É, velho, por aqui tem um caixão enterrado, mas eu não sei se era. Se é do mapa ou se. Se foi mod. Bom, pra quem não sabe, quem não viu aí, se eu não me engano, né, cara, mas. Foi em algum dos episódios aí que eu já vi um caixão por aqui, velho. Eu acho que foi em um dos episódios aí de casa. Da nossa série de GTA 5 casas. Deixa eu ligar essa sirene, véio. Foi nenhum dos nossos episódios aqui de GTA 5 casa, que acho que foi exatamente aqui nesse espaço. Tinha uma casa fantasma. Acho que é isso, velho. Joga aí no... Olha a marca de tiro aqui, velho, no para-brisa. Joga aí no canal Casa Fantasma, que acho que vocês vão achar. Parece que tem uma casa fantasma aqui. E no fundo tem um... Bem ali debaixo das árvores tem um caixão, velho. Bizarro, cara. Eu acho que era... Era coisa do mod. Fica aí, quem tiver curiosidade, não assistiu, né? Cara, a mulher tava de pistola não, mano. Olha as marcas de tiro que ficou aqui no vidro. Acho que ela tava de arma longa. Eu tomei um tiro, quase morri, velho. Foi minha vida quase toda. Aquele policial também deu sorte, né? Attention all units, a 242 in the ocean. Ei, Amazon bonito. Citizens report. Opa. In Mount Chiliad. Bom, recebemos uma ocorrência aí, pessoal. Não, não é esse aqui. Ah, a van já tá ali do outro lado, véio. Deixa ela passar e evento a bordo. Bom, chegou um relato aí que tem. Essa van e o indivíduo tá transportando drogas. Vamos abordar lá, vamos ver se procede, hein? Pegar a pistola. Caso o indivíduo tente dar fuga, né? O indivíduo já tem que estar preparado. Nossa, tá correndo, hein, velho? Encosta aí, velho. Encosta, velho, vai. Tá, vamos aí. Dá uma olhadinha aqui atrás, né? E aí, velho? Dá seu documento aí. Que flom. Bom, a princípio é uma denúncia, né? Vamos ver se procede aí. Vamos fazer a abordagem nele completa, cara. Ah, meu para-brisa, velho. Deixa eu ver se dá pra ver em primeira pessoa os tiros. Dá, dá pra ver. Eros... Licença válida sem mandados. Beleza. Manda ele descer aí, fazer uma busca pessoal nele. Ver se a gente encontra essa droga aí. Vai, cidadão, desce do veículo aí. Hands up, creep pie, right now! Ih, cara, parece que ele usou, velho. Olha como ele tá todo molengão, velho. Vira ele costa aí, cara, vai. Abre os braços aí. Tem arma, droga aí. O cara tá com uma faca, velho.
Hey, dumbass. Vai, mano, vira de costa, vai. Perdeu, velho, perdeu. Eita bugada. A princípio ele tá sob influência das drogas, né, velho? O cara tá com a faca aí também. Eita, rolou um acidente do outro lado, velho. Pedi um apoio aqui. Backup needed in Palato Bay. Caramba, mano, a gente não pode ignorar aquela ocorrência. Faz o seguinte, vem, mano, vai. Desce, cara, desce, desce. Levanta aí, velho, vai. Aí, agora. Beleza. Ah, maluco, tá bugado, velho. Enfim. Já chegou meu apoio aí. O apoio que fica tomando conta do cara, né? Opa, fugi não, hein, mano. Pronto. Tá resolvido. We have a Grand Theft Auto in progress. Caraca, mano. Grande Sonora Desert. Olha isso, mano, que acidente feio, cara. Vou solucionar logo o resgate aqui. We have medical aid requested in Palato Bay. Units respond code 3. Nossa, os caras bateram de frente aqui, velho. Desplugar a bateria aqui pra não causar incêndio, né, velho. Beleza. Olha o outro carro onde veio parar, velho. Cadê a vítima? Olha lá o motorista ali. O resgate já chegou também. Menos mal, né? Bora, mano. Meu Deus do céu. Acho que eu vou solicitar outra, velho. We have an ambulance call in Palato Bay. Units respond code 3. Caramba, mano. Olha isso, velho. Destruiu o veículo. O cara vai provavelmente tá morto, velho. Depois desse acidente aí. All units, we've got a E esse carro aqui, mano? Nossa, os caras capotaram, mano. Parabéns. Bom, vamos ver com o motorista aqui. Aí, cidadão. Dá sua identidade aí, velho. Vamos identificar o indivíduo primeiro aí. Keflon. Keflon, dá sua identidade aí, velho. Anthony Jarrison. Attention all units, assistance required. Licença válida sem mandados. Beleza. Leva ele em cana, pessoal. O cara tá visivelmente alcoolizado ali, o jeito que ele tá, cara. Acabou colidindo aí. Colidiu de frente com outro cidadão ali que provavelmente veio a óbito, velho. Vamos levar ele aí pro DP de Palito Bay. E eu vou ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí. Já vai deixando aquele like. Até o próximo episódio. We have an officer in need of assistance in Palato Bay. Respond code 3. I'm in it 'cause I just wanna know.
Used to be.